time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. You found me. Pronto? Você vai me perguntar? É, a gente vai começar. Tá. Tá? Aí depois você vai editar, fica, né? Fica de frente. Eu ah, é? Eu não posso olhar muito pra você. Esquecer. Tipo, não. Gabriela Pugliese vendia meu sofá, né? Arrasou. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô com a Simone Carvalho, a minha amiga. Ela é dona do Instagram. Ai, que fofo. Gente, é uma delícia o Instagram dela. Mas eu vou deixar que ela se apresente, porque a Cia é minha amiga há mais de 15 anos. E aí, nas vindas e vindas da vida, descobri que ela também é youtuber, que ela também é blogueira. Então, acho que nada mais legal do que trazer ela aqui pra vocês conhecerem também. E ela fala de um assunto que vocês amam e eu amo ever, que é decoração. Então, assim vai se apresentar pra vocês agora. Oi, meninas. Meu nome é Simone. Eu sou amiga da Caio, ela falou já há muito tempo. E uma das pessoas em que eu me inspirei pra fazer o meu IG no Instagram também foi ela, né? Jura? Ai, que delícia! A minha decoração é um pouco diferente da Ká. A maioria das coisas da Ká são compradas. Sim. E as minhas eu gosto muito de fazer. Não só porque anda tudo muito caro, mas também porque eu gosto disso. É uma forma da gente distrair a mente, da gente colocar a nossa criatividade pra fora. Eu acho que é uma forma de expressão. Isso. Eu acho que assim, quando eu vejo as suas fotos do Instagram, eu sinto algo além do que foi lá na feira e pegou um caixote feito, sabe? Eu acho que é uma forma de se expressar, de colocar ali na sua casa, no seu lar, o seu cantinho, a sua forma. Isso mesmo. Né? Porque eu sempre falo aqui pras minhas meninas que eu acho muito interessante você ser feliz com o que você tem, né? Com então assim, a casa da Cia é muito assim, é tudo feito por ela. Então eu vou deixar sempre umas fotinhas aqui pra vocês aparecerem, pra vocês conhecerem um pouquinho. E eu vou deixar também aqui embaixo todos os links das redes sociais dela. Se inscrevam no canal dela, porque ela posta muita coisa legal. E principalmente para aquelas pessoas que querem fazer a diferença. Que às vezes tá com uma geladeira lá que nem a minha, que já tem 12 anos de uso desde quando eu casei. E aí quer mudar, quer pintar. Eu não tenho essa coragem. Ela pintou a dela, eu fiquei babando. Já tentei, assim, pensar em pintar a minha, mas eu acho, sei lá, eu não tenho coragem. Então, é porque... Fala, geladeira, conta um pouquinho pra gente como que foi. A geladeira foi assim. Eu já tinha pintado o fogão. O fogão foi assim. O meu fogão tava meio descascadinho embaixo. Uhum. E aí eu já tava pensando em fazer um vídeo pra reformar alguma coisa. Eu falei assim, eu acho que então eu vou reformar o fogão. Porque eu queria comprar um. Uhum. Só que tá o meu, caro, né, Cia? E tá muito bom, caro, né? O meu fogão funciona normal, perfeitamente. Ele não é um fogão muito caro, porque quando eu mudei pra minha casa eu não tinha muito dinheiro pra comprar coisas caras, então eu comprei o mais simples. E não quer dizer também que o mais caro seja o melhor, tá, gente? Isso. Começa por aí. Meu fogão tá perfeito e eu gosto dele. A única coisa é que ele tá meio descascadinho embaixo. Normal, do uso, né? Aí eu falei assim, vou pintar. Aí eu, na minha cabeça eu já pensei, já que eu vou pintar da cor que eu quiser, porque sim, o fogão é meu, a gente pode, eu posso fazer o que eu quiser com o meu fogão. E é isso que eu queria que as pessoas vissem, a coragem de fazer as coisas, porque assim, eu entendo muitas donas de casa, às vezes eu fico olhando os zigs, que eu vejo muito, gente, as pessoas que me seguem, eu olho, se eu gostar do Instagram da pessoa, eu sigo ela. Sim, tá certo. Não tenho problema nenhum com isso. É que tem tanta blogueira que tem aqueles milhões de seguidores, aí você entra lá, ela segue 100 pessoas, eu acho isso um absurdo. Isso, não. Eu sigo mais do que os meus seguidores, eu tenho vergonha de nenhuma disso. Se a pessoa tiver coisas assim que me encantam, sim, cozinha rosa, igual a casa... Meu, casa da Ká é sonho, gente. É tudo de mentiça aqui, não meu, é minha sala de verdade, tá, gente? Eu falei pra ela, entra na minha sala de verdade, porque tem pessoas me perguntando se essa sala eu recebo visita também. E é a minha sala, gente. Isso aqui vive uma bagunça, vive cheio de brinquedos. Se você não me acompanha ainda no Instagram, vou deixar aqui pra que vocês acompanhem, pra vocês verem a bagunça que a Karina faz nessa sala. E é normal, é porque é cheia de frescura. Hoje fizeram um comentário no meu vídeo, a sua casa é cheia de cacareco. Nossa, você acredita? Eu falei, nossa, então tá bom, né, gente? Tô feliz, porque se todo mundo tivesse cacareco, eu ia te feliz, meu, né? Então, é isso que porque eu falo com as pessoas. Eu sou feliz com a minha casa assim, exatamente, né? É isso que eu penso. A gente tem que ser feliz com o que a gente tem
com o que a gente gosta, não com o que a sociedade impõe. Exata. Esses dias você postou uma carequinha que eu fiquei babando, que você pagou 5 reais na loja de 1 real, né? Menina, e aí eu pesquisando aquilo na internet, era claro, 20 né? e poucos, era 30, era 35. Aí eu falei pro Kleber, nossa, meu esposo, é músculo black. É, um beijo, meu lindo, meu nego maravilhoso. Beijo. Falei, não vou comprar nunca, né? Vou comprar de uma por mês. Aí vou na loja de 1 real. Ai, foi na Itaquera? R$4,99. Lá no centro de Itaquera. Ai, que delícia. Eu juro que fui lá na Itaquera. Uma xicara. Sabe por quê? Porque é uma só. Nós somos em quatro aqui em casa. O cara tem que multiplicar, né? E aquela que você comprou, que seu esposo te deu? Que a dourada. Eu fiquei pensando, falei, se tiver um spray... Da hora, né? Mas será que não pega sabor? Não sei, mas o vidro é por fora e ele não é poroso o vidro. É verdade. O que pega sabor muito é plástico, gente. Ó, as dicas. E que pega sabor. Plástico pega sabor porque ele é poroso. Quando a gente risca assim ou passa a buchinha, aí ele vai sair um risquinho. Isso, né? O vidro não é poroso. Então demora. Qualquer coisa que você põe no vidro que você lava fica cheiro? Não. Não. Porque ele não tem poros, então a sujeira não impregna nele. Faz aí, ó, hashtag se faz a canequinha. Porque aí todo mundo aprende. Eu vou procurar um spray prateado ou dourado e vou fazer. Arrasou, porque aquela lá, se eu não me engano, foi 20 reais. Então assim, poxa, com a sua você faz 4. É mesmo. Arrasou. Um spray, muito gente, bom. Dá pra pintar a vida. Ó, já se inscreve no canal da Si, porque aí vocês não vão perder essa nossa, oportunidade de a gente vídeo. Começou a falar da geladeira e falou um monte de coisa. Mulher, né, gente? Conta da geladeira. Aí comecei pelo fogão. Aí fui lá e comprei o spray rosa. A lixa. Gente, eu gastei, pra fazer aquele fogão, eu gastei, eu acho que 20 reais. Eu vou deixar a foto aqui do fogão pra vocês. 20 reais pra fazer um fogão. Reais, porque gente. O spray foi 5,50, a lixa era 3,50. Mas dá preguiça lixar? Não, eu porque... Eu sou preguiçosa. Não precisa lixar pra tirar a tinta, igual eu falo no vídeo. É só pra tirar o brilho. Porque senão a tinta não adere, aí descasca. Igual tem uma lixeirinha que a Ká vai postar pra vocês, vou que eu mandei a foto. Pra vocês também. A lixeira, aí eu comprei as tintas, eu falei assim, ai, doida pra usar a tinta, né? Aí eu falei assim, vou mas pintar a lixeira o quê? Vou pintar era o quê? Branca? Vou pintar o quê? Era preta. Era preta? Vou pintar o quê? Vou pintar o quê? A lixeira. Baixou a tinta. Só que aí o desespero era tanto que eu não lixei a lixeira. Se vocês olharem, eu acho que na foto ela tá ainda soltando. Tem umas pintinhas pretas que já é da tinta descascando. Por quê? Porque eu não tirei o brilho da tinta. Entendi. Ela não adere. Tem que lixar. Entendi. Então, mas não e qual lixa que pra tirar a cor. Eu uso lixa d'água 600, ela é bem fininha. Tá, bom. É só pra tirar o brilhinho. Tirou o brilhinho, pronto. A tinta vai ficar lá, você só vai passar outra por cima. Tirou o brilhinho da tinta. Agora volta a falar da geladeira. Como que aí tá. Ela pintou da geladeira? Pintei o fogão. Aí a geladeira tava lá. A minha geladeira também tem 10 anos. Ah, vou pintar a geladeira? Aí meu marido falou assim, pinta. O que ele acha de tudo isso? Ele gosta? Ele gosta. Ah, eu adoro, porque meu marido também gosta. Então, meu marido, ele viaja. É por isso que eu tô falando. Às vezes eu vejo o Instagram de muitas pessoas e a casa é muito chique, a casa é muito bonita. E eu vejo as mulheres colocarem lá, se eu fizer isso na minha casa, meu marido me mata. Imagina! Eu fico pensando, é muito ruim mesmo. E aí eu fico até entendo a pessoa. Por exemplo, a pessoa sonha lá em ter uma casa maravilhosa, compra uma geladeira de, sei lá, 5 mil reais. E aí a mulher e não pinta. É feliz, né, também, né? Fica aquele sentimento de querer fazer e não mas poder, mas aí é que tá. Eu faço as coisas porque eu gosto. Eu sou muito feliz com as minhas coisas. Eu poderia ir lá e comprar uma geladeira nova. Sim, com certeza. Sim, poderia. Mas ela ia me deixar feliz? Talvez ela me deixasse. Mas não com o que eu fiz pra mim, nossa... Eu olho ali pra ela, às vezes eu sento na minha cozinha e fico olhando as coisas. Acho que isso é assim. Eu tenho pouco armário. Primeiro de tudo, você tinha que contar pra gente como que começou essa coisa de fazer, querer fazer. Eu acho que eu tava meio deprimida. Uhum. E a minha cozinha era preta e branca. Que e aí, foi moda um tempo atrás. Foi bem forte. Eu comprei um armário preto e branco. Aí um dia eu tava meio deprimida, assim, sabe? Aí eu fiquei olhando e falei assim, como que a gente fica feliz, né? Eu fico feliz quando eu vejo claridade, eu gosto de coisas claras, cor. Eu falei assim, aí eu olhei pra minha cozinha e pensei assim, mas por que que minha cozinha é preta e branca? Porque era moda quando você comprou. Se eu posso ter uma cozinha colorida. Sim. São pequenos. Eu tenho uma parte de cima do armário que tá amarela, que eu ponho os pratos embaixo, que as gavetas eu coloco...
Tupperware. Uhum. E a parte de cá é a parte onde eu guardo os mantimentos e em cima algumas tranqueirinhas, né? E aí, só que na minha cabeça eu já tava querendo colorir. Uhum. Eu falei assim, vou comprar esse armário e vou pintar. Aí eu pensei, meu, vai acontecer o que acontece com as mulheres em casa. Eu vou comprar uma coisa nova, se eu for pintar, meu marido vai te matar, querer me enforcar. Acabei de comprar. Falei, você quer saber? Na minha sala já tinha um rack, uma estante que a gente tinha feito de caixote. Uhum. Falei, se eu tenho na sala, por que eu não ainda tem ela? Todo mundo que vai na minha casa fica impressionado com aquele rack. Sério? E agora com a cozinha. Meu, deve ser muito gostoso, cara, você tipo, entrar num lugar assim. Eu particularmente, por mais que eu goste muito de decoração, eu não consigo, tipo assim, ainda peguei esses dias um caixote na feira. Uhum. Muito bonito, assim, caixote bem inteirinho. Ia fazer uma prateleira inspirada na sua aqui na minha cozinha. Mas eu não consigo, assim... Visualizar. Não consigo. Por mais que eu ame decoração, eu gosto sim de ter decorações baratas, nada Entendi. Muito extraordinário. Mas eu não consigo adaptar, tipo, vamos supor, um caixote aqui. Entendi. Acho que cada um tem um Montar. Estilo, né? Eu não consigo ver, vamos supor, na minha decoração, uma estante de caixotes. Então, a princípio, eu já tinha um caixote na parede com as canecas, porque eu não tinha onde colocar caneca e a gente ia verseadinha em caneca. E ocupa espaço, né? Ocupa espaço, caneca. E você compra umas canecas tão bonitas que é tão, assim, né? Fica tão chato guardar. Pois é. Então, a gente gosta de comprar coisa pra mostrar, gente. Exatamente. Que coisa que as pessoas chegam... Acho que é um tapoé, que é cor de rosa, a gente quer botar... De aquelas enfeite, do avô. A gente não quer isso, não quer botar na gaveta. Na gaveta. Verdade. Aí eu olhei aquele caixote na parede e falei assim, ué, ele já tá ali na parede. Falei assim, eu vou fazer todo o resto do armário de caixote. Lindo. Porque imaginei dois caixotes de pé e a batedeira e o liquidificador dentro, no caixote, na minha cabeça. Pra você poder tirar aquilo da bancada. Então quando você fez, você já sabia mais ou menos como você queria tudo. Isso, porque na hora eu imaginei assim, pra eu tirar o liquidificador e a batedeira daqui, eu vou pôr onde? Em cima do armário? Do armário? Aí foi quando Pega eu comecei a pesquisar armário, útil, né? Que aí toda aquela situação. Eu falei assim, meu, se eu colocar... Aí eu peguei dois caixotes que eu já tinha, porque eu vou fazendo assim, eu vou passando na feira, aí tem caixote. Aí eu vou lá e falo assim pro moço, isso é... Tem como me vender? Não, eu pergunto se ele vai, se ele me vende, né, primeiro, que é pra não ficar muito chato. Não ficar feio, né? Isso. Eu já logo peço, você pode me dar? Você pode me vender um caixote desses? Se ele falar assim, geralmente eles falam assim, não, pode me vender pra você. Uh-huh. Aí eu vou pegando, não necessariamente eu vou lá e pego 15 caixotes pra fazer um armário, não você dá. Você vai montando, né, vai ser lixo. Isso, aí é assim, aí eu vejo as pessoas falarem assim, todo caixote que eu acho é sujo. Gente, o caixote é de feira. Então, mas e outra, é sujo, mas dá pra você dar uma lixadinha e tal. Então, dá pra lavar o caixote. É, se tiver sol, seca, você né? lava com... Gente, água sanitária limpa qualquer coisa. Limpa. Então você bota sabão e água sanitária e lava o caixote e bota pra secar. Você mas tem caixote limpinho? Não tem? Tem caixote limpo. Para, isso aí é desculpa. Mas é isso que eu tô falando. Mesmo que o caixote esteja sujo, que Sim. a maioria do que a gente vai que encontra tá sujo, é só lavar. Sim. E como qualquer outra coisa. E as gavetas, como que você fez? Aí eu olhei o armário ali e falei, tá faltando alguma coisa nesse armário. Aí eu pensei, tá faltando gaveta. Porque todo armário tem a parte que você coloca as coisas Sim. e tem gaveta. Meu, muito útil, né? Eu acho que quando tivesse... na época que eu fiz a minha cozinha, 5 anos atrás, eu teria feito tudo de gavetão, porque eu acho que é muito mais fácil Nossa, organizar. Nossa, gaveta é muito bom. Você abre a gaveta, põe as tapoas lá, elas não pulam, porque o meu abro pula as tapoas pra fora. Isso mesmo. Deus, a sua pula também? Pula. Meu, parece um sapo. Não. Acho que tem perereca dentro do meu Meu marido tem problema. Você limpa hoje, amanhã já tá pulando do armário. Então, vai continuar as gavetas, como que eu fiz? Eu peguei um caixote daquele, no normal, né, o grande, e eu falei, como que eu vou fazer gaveta aqui? Aí eu tinha caixotes menores. Tipo aqueles de uva. Isso, de uva. Só que, assim, o de uva, ele é muito estreito pro tamanho do caixote grande. Sim. Aí eu tinha mais caixotes só daquele igual de uva, só que comprido. Uhum. Aí não cabia dentro do caixote. Ficou maior. Ficou maior. Aí entra o marceneiro, né, gente? A gente sempre tem que ter um marceneiro amiguinho, amigo. Que não vai mexer com caixote. Tem que ter pedreiro, amigo, pintor, amigo, eletricista, Isso. amigo. Aí eu peguei as duas gavetas, cabe duas gavetas deitadas, né, ali. E aí eu pedi pra ele pegar o caixote, que seria a gaveta, e diminuir as laterais pra caber ali naquele vão.
mas de um jeito em que eu conseguisse colocar corrediça. Porque senão a gaveta você não largou. Eu coloquei. Aí ele cortou pra mim e ela coube certinho dentro. Aí eu comprei as corrediças e instalei as corrediças. Gente, olha isso! E ficou. Aí eu comprei o puxadorzinho. Arrasou, vou mostrar a foto pra vocês aí agora. Aí ficou perfeita a gaveta, ficou. Sim. Ficou. Coloquei as corrediças, encaixei ali e pronto, ficou. Arrasou, só precisava gente. Pintar e colocar. Gente, ó, siga a Simone no Instagram, tá? É @aikefofo, é tudo fofo. Vou deixar o blog dela, eu vou deixar tudo pra vocês, porque assim, é muita coisa legal. Eu trouxe assim, porque assim, ela é o oposto de mim no quesito decoração. A gente gosta muito de coisa fofa, mas é que nem eu falei. Eu não levo jeito pra fazer coisas assim. Ou faça você mesmo. É, ou faça você mesmo. O pessoal vive me pedindo vídeo de faça você mesmo, mas tem coisas que, sei lá, eu acho tão mais prático ir lá comprar pronto do que fazer, então, sabe? E eu já não tenho facilidade pra achar as coisas igual a você. Ah, eu sou puto puta. Eu vou na 25 de março e não acho nada. A minha mãe fala assim, ó, eu chego numa loja na 25 de março, é impressionante. Eu gosto de ir sozinha, porque aí ninguém fica te... na minha orelha. Eu vou cedinho, eu vou 6 horas da manhã. Eu chego na loja, vamos supor, tem aquela parede imensa de uma loja. Eu olho prateleira por prateleira. Aquele conjunto de lata que você gostou? Nossa, que eu procurei. Eu achei numa prateleira, tipo, lá em cima, assim, ó. Tava bem assim em cima. Eu quase morri. Quando eu vi, eu falei, não acredito. Mas eu sou rata de lojinha de R$1. Pois é. Pra mim é terapêutico. Ai, eu achar as coisas assim. Ai, gente, eu amo. Gente. E assim, sim, o que levou você a criar o blog, o canal em si, assim, eu comecei você a fazer pra você, né? Eu comecei a fazer pra mim, aí eu fiz aquele armário todo. Aí o meu marido via muito também as coisas da Ká, porque ele gosta de decoração, gente. Tá vendo. Ele gosta, ele fala assim, por que você não faz um canal, um blog também pra você, um Instagram, com as suas coisas? Aí eu falei assim, ah não, ninguém vai ver, é caixote, ele, ah faz, é diferente, sim, não sei o quê. E ele insistiu tanto que eu fiz, mas eu fiz assim, desacreditada. Sério, né? Sim, é, eu fiz, e hoje assim, é um sucesso, né? É, você vê que eu não divulgo muito, não fico falando, ai gente, não, tal, mas tal, tem que tal, divulgar, porque é lindo. Não faço muito isso. E começou, o pessoal começou a seguir, muita gente gostar. É a vida que eu escolhi pra mim. Com certeza. Que graças a Deus a minha família super apoia e gosta, né? Eu fico até com vergonha de tanto que minha mãe fala. Minha mãe chega nas pessoas e fala, a minha filha é blogueira. Ah. Eu fico, que bonitinha. Gente, eu nem me sinto. Segue ela. Não, mas eu tô engraçada. Dela. A minha filha é blogueira, você sabia que ela mexe com blog, com canal? Aí eu volto a fazer assim, né? Não, eu fico com vergonha, né? Porque, tipo, eu não me intitulo blogueira. Gente, é uma opção, é o trabalho que eu escolhi pra mim. Mas tem... Adoro, linda, né? Sim. Mas tem aqueles seres que acordam e falam assim, hoje eu vou olhar pra foto da Simone, a caneca linda que ela postou e vou dizer, é horrível. Essa caneca é brega. Você tá horrível. Esse batom não combinou com você. Para. Imaginei na minha vida que assim seria blogueira um dia. Porque nem assim, eu, né? Porque assim, acertei. Eu até... Aí o meu marido fez o canal pra mim. Eu faço vídeo, assim, fiz do fogão, que foi o primeiro, e fiz da geladeira. Por enquanto tem só esses dois. Deus. Aí eu vou pintar o micro-ondas, o próximo. E assim, eu faço sem pretensão as coisas. Eu não posto lá o vídeo pra pessoa, esperando que eu vou ficar famosa. Tá se aparecendo. Eu vou ganhar muito dinheiro com isso. Não, eu faço porque... Te faz bem. Igual eu no outro vídeo que eu fiz, acho que foi da geladeira, eu até tinha colocado, só que ficou muito grande, meu marido não conseguiu editar. Mas eu falei, gente, eu faço e mostro porque eu quero que as pessoas façam também. Exatamente. Não é porque o meu armário é cor de rosa e azul com amarelo que a pessoa que vai fazer tem que fazer o dela vermelho ou roxo pra não ficar igual ao meu. Sim. Se quiser pintar igual, que pinte igual. É vídeo de comprinha, né, Cia? Às vezes eu posto vídeo de comprinha aqui no canal, às vezes dá aquela sensação, tá ostentando, tá gastando. É que a gente quer dar dica pras pessoas,
né? E tipo... mesmo que, igual a Camila, a minha fritadeira é amarela e a dela é igual, e nem por isso. E eu comprei porque eu vi a da Si, eu já tinha visto na loja, eu vi a da Si e perguntei pra ela se era legal, se valia a pena, e comprei igual, exatamente igual. Tinha dois modelos, eu falei, eu vou comprar igual a da Si. Porque ela gosta, e o fato dela ter comprado igual a minha não significa que não. E ela me ajudou, porque ela me deu referência. Beijando da outra. Fala gente, sério, isso gente. Não existe. Quer exclusividade? Quem gosta de faz fofura? O seu. Isso, quem gosta de fofura, gosta de fofura. Sim. Às vezes a fofura que eu gosto é a mesma fofura. Meu, fofura é fofura, exatamente. Gente. A gente ama fofura. Mas sim. É, vamos ser rápido, senão a gente vai ficar aqui até amanhã conversando, né? Tanta coisa pra falar. Gente, acompanha lá. Acompanha lá. Siga o Instagram da Si. Siga o meu também. Eu vou deixar aqui pra vocês o Kdecora e o arroba blog Vaidade Não Tem Idade, pra que vocês possam acompanhar também. Eu ficaria a tarde inteira aqui conversando com vocês, mas daqui a pouco a gente faz um vídeo aí de 2 horas, vocês não vão ter paciência de assistir, né? Então eu vou trazer a Si aqui numa, mais uma oportunidade pra gente fazer aí, hashtag 2. Com certeza! Né? Pra falar um pouquinho sobre decoração. Mas o intuito do vídeo foi exatamente falar pra vocês que vocês podem ser felizes com aquilo que vocês Exato. Têm. Exato. Tá? O que importa é... Não espere ter uma casa maior ou ter condições de comprar, mandar fazer uma cozinha planejada. É. Isso não é sinônimo de felicidade. Com certeza. Tá? Ah, dinheiro não traz felicidade, mas manda comprar. Mas nem tudo é dinheiro, nem tudo é você ter... O que ninguém tem, o importante é você ser feliz. Com certeza. E mesmo que você tenha o melhor na sua casa, o melhor, aquilo que ninguém tem, aquilo que faz diferença, que aquilo não seja o foco principal, mas que você seja muito feliz com aquilo que você tem, tá? Então eu vou pedir, por favor, pra que vocês sigam a Si. Ela tá querendo levar meu almofada embora, eu tô sentindo. Sigam, vejam os caixotes. Siga tudo. Façam caixotes. Se inscrevam. Comida de caixote. Isso, se inscrevam aqui no canal, se inscrevam também no canal da Si. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Conto com o like de vocês aí, sem dislike, hein? Se não gostou, dá like também, porque aí a Si volta. Meus amores, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.